AIC Distribuidora de Filmes apresenta uma produção da Metro Goldwyn Mayer. De acordo com as estatísticas, nos Estados Unidos existem mais 5 milhões de mulheres que homens. Se isto é verdade, e não tenho razões para duvidar destas estatísticas, como podemos perder tantas batalhas? Olhando essas estatísticas por outro ângulo, para cada 37 homens, existem 38 e meia mulheres. Pobre meia mulher. Você sabe como ela chegou a isso, é claro. Se você não me acredita, pergunte a qualquer garota por quê. Elas querem é casar. Estrelando Dave De Niven, Shirley MacLaine e Gig Young, com Rod Taylor, Jim Beckles e Claire Kelly. Brasileira, Tecnisson, Rio de Janeiro. Estatísticas, 226 moças chegam diariamente a Nova York em busca de um emprego ou de um marido, de preferência os dois. Elas vêm de todo o país, olhos arregalados, maravilhados e completamente inocentes. Muitas delas permanecem em Nova York, é claro. Perfeitamente inocente. 2 minutos na cidade já haviam carregado toda a minha roupa. Eu passei meu primeiro dia em Nova York na polícia. A polícia foi muito prestativa. Se ofereceram para organizar uma busca. Mamãe fez uma reserva no hotel Albernale para mulheres, carinhosamente conhecido como convento. Mamãe disse, por razões claras, que homem nenhum era permitido acima do primeiro andar. Ela não ouviu falar da curtição nos degraus. A polícia foi prestativo quanto podia ser, eu acho. Mas até eles acharem minha bagagem, eu fui obrigada a usar isto mesmo. Basta pagar o aluguel e seguir todas as regras. Sim, senhora. Desastre, hein? Leve. Em animes, podia ser pior. Como? Eu não sei, eu vou pensar no caso. De qualquer modo, bem-vindo ao convento. Sou Jeanne Boyle, de Ann Border, Michigan. Oh, muito prazer. Meg Wheeler, Wilkes-Barre, Pensilvânia. Ah, prazer. Quarto 27, segundo andar. Ah, 27. É a cela ao lado da minha. Vamos, é boa hora para tomar um banho e se trocar. Trocar de quê? Ah, nós vamos dar um jeito. Vê se você gosta da saia, experimente. Ah, essa é linda. Ai, eu gosto dela. Sim, a cor é maravilhosa. Não, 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 papel. Vamos ver se combina. Não, não, não. Deixa eu calçar para ver se serve. Tá ótimo, você é maravilhosa. Não sei o que houve com a jaqueta. Elisa! Ora, mas que pena. Tá muito pequeno. Tá ótimo, que pequeno mesmo. Agora.
Tá bom. Vou tá ver bom. Se arranjo mais alguma coisa. Obrigada, obrigada. Você acha que pode encher isso aqui? Claro que eu posso. Se não se importa, eu gostaria de tê-lo de volta um dia. Ele é de valor histórico. Tem ele em minha primeira aparição na TV. Imagina. Na primeira e última. Oh, Jimmy, você é tão engraçada e tão gorda. Vamos indo. Obrigada, gente. Obrigada a todas. Vocês são maravilhosas. Não tenho razão? Não é maravilhoso? Ih, quanta coisa que eu ganhei. Emprestaria você umas coisas, mas ia ficar com pinta de grávida. Ah, isso não ia ajudar muito a arrumar emprego, ia? Ou o marido. Eu estou em Nova York por uma carreira, Jimmy, não por um marido. Você está brincando? Não há uma garota no mundo que não esteja sempre pensando nisso. Desde a hora que entrou na primeira cinta, já está paquerando para ver se acha um homem para se encostar. Eu não concordo. Hã? Então por que será que ela usa cinta? Porque é confortável? Isso é isca, menina. Isca para pescar o seu homem. Acho que você está sendo exagerada. Ah, estou. Veja aquele suéter, por exemplo. A última vez que uma garota usou um suéter para ficar quentinha foi em 1910. Hoje em dia é apenas uma isca. Oh, Jean, agora você está sendo boba demais. Sabei. Bom, vou à caça ao emprego. Obrigada. Obrigada por tudo. Ah, não tem nada. Tchau. Boa noite. Eu não queria admitir, mas Jean estava certa. Minha principal preocupação era ter iscas suficientes. No outro dia, eu tive a primeira entrevista. Minha carreira estava para começar. Senhorita Wheeler, como parte do teste, eu sempre peço às candidatas para escreverem uma carta. Sim, senhor. Isto é difícil para uma secretária? Oh, não, senhor. Então, por que será que isto se parece com uma página de poesia árabe? Eu acho que estava meio nervosa, senhor. Hoje eu entrevistei 8 garotas. Não houve uma que não fizesse esse teste de olhos fechados melhor que você. Sim, senhor. Mas o emprego é seu. Por quê? Porque eu acho que você fica bem num suéter. Oh, senhor Maxwell, muito obrigada, mas eu não... Não, espere. Não é nada pessoal. Senhorita Wheeler, olha aqui, eu produzo suéteres. E eu acho que você pode usar um suéter tão bem como um suéter deve ser usado. Você ficará no escritório como uma recepcionista e vai cumprimentar os compradores. Será um comercial respirante da Campus Needs. E quanto mais fundo você respirar, melhor. Isso será tudo, senhorita Wheeler. Sim, senhor. Obrigada. Senhorita Raffel, leve a senhorita Wheeler à sala do estoque. Equipe-a com a nossa linha completa de suéteres. Dê-lhe um número menor. Senhorita Wheeler, eu tenho um almoço marcado com o Sr. Ross Stafford. Sim, senhor. Ligue para ele e dê uma desculpa qualquer. Use a sua imaginação, mas me tire desta. Sim, senhor. Um minutinho, sim? À vontade. Alô, Ross Stafford, associados? Sim, ele está, por favor? Ah, não está? Será que você podia deixar um recado para ele? Diga-lhe que o Sr. Maxwell não poderá almoçar com ele hoje. Ele teve que ir a um funeral. Muito obrigada. Tchau. Um momentinho só. Sr. Maxwell, já o livrei do Sr. Ross Stafford e tudo está sob controle. Excelente, garoto. Muito bem, agora eu posso servi-lo. Bem, você podia arranjar alguém para almoçar comigo. Eu sou Ross Stafford. Ai, eu nem sei o que dizer. Eu chamo o Sr. Maxwell. Oh, não, não faça isso. Eu não quero atrapalhar o serviço. Estou me sentindo horrível, Sr. Stafford. Você deve estar com fome. A que horas sai para almoçar? Exatamente agora. Bem, você poderia almoçar comigo no lugar do Sr. Maxwell. Não, eu acho que não vou poder almoçar com o senhor. Ah, você acha que não pode? Não. Bem, você não quer que o velho Max saiba que você marcou bobeira. Não, senhor. Qual é o seu nome? Maggie Wheeler, senhor. Está certo, Wheeler. Pegue seu casaco. Sim, senhor. Sim, senhor. Até logo, Max. Até logo. Daí em diante foi almoço e jantar.
e dançar. E dançar. E jantar. E almoçar. E foi assim por semanas. E eu comecei a imaginar, será que este é o meu? Há quanto tempo nos conhecemos? Há 2 meses. Eu acho que está bem claro, não é? O quê? Você foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Oh, Ross. Já reparou que durante todo o tempo que a conheço, ainda não a beijei? Eu sei. Já estava ficando preocupada com isso. Tio, uma tia, gente maravilhosa. Gostará deles, são como se fossem meus pais. O fato é que eles têm uma casa lá em Connecticut. É um lugar velho e grande. É a minha segunda casa. Gostaria de ir até lá no fim de semana? Quando? Qualquer dia. Sexta? Sim. Te pego às 6. Estou em Nova York há alguns meses e já arranjei praticamente um noivado? Engraçado, né? Eu gostaria que uma coisa assim tão exótica acontecesse comigo. Eu só conheço o homem do gênero beliscador. Olha só aqui. Você acha que alguém arranjaria uma marca como essa só por dançar? Quem está no chuveiro? Deve ser a Jenny. Sabe de uma coisa, eu aposto que sei exatamente como é a tia dele. Aposto que é uma boa velhinha, cheia de cabelos brancos e bem baixinha. E provavelmente a pessoa pronto, mais legal cabe. Deste mundo. Ah, espero que sim. Não esqueça de levar um presente. Talvez uma caixa de bombons, hã? Tá, tá bom. Pensando bem, é melhor levar uma caixa de lenços. Ela deve estar de dieta. Rival? Vocês sabem o que eu gostaria depois da gente anunciar o nosso noivado? Um chuveiro. Um chuveiro de surpresa. Molhada. Eu queria dar uma ótima impressão. Ei, parece que não tem ninguém em casa. Nossa, eles não nos esperam. Venha, você está molhada até os ossos. Nossa, eles não estão aqui. Ei, o teto está pingando. Nossa. Espera, eu ajudo você com isso. Com uma chuva destas, onde acha que eles estão? Vem. Nossa. Escute, vá lá para cima e põe uma roupa seca. Use o quarto em frente à escada. Eu vou acender um fogo para a gente. Mas seu tio e sua tia? Vá trocar de roupa. Vai pegar uma pneumonia. Não estou entendendo por que demoram tanto a chegar. Está ótimo o fogo. Aquecendo bem. Feliz, Willa. É uma sala maravilhosa, não é? Uma sala linda, um fogo maravilhoso e uma garota encantadora. O que mais um homem pode querer? Oh, por favor, Ross, eu acho que... Ross, por favor, não. Bem, por que não? Eu acho que não devemos, e é só isso. Por que não? Bem, suponha que sua tia surja por aqui e nos encontre assim, o que ela diria? Ela não diria. Mas então pensaria. Ela não pode, está na Europa. O quê? O quê? O que foi que você
disse sobre sua tia? O quê? Sobre ela estar na Europa. É isso aí. Onde está seu tio? Ora, que pergunta tola. Onde está seu tio? Eles nunca se separaram em 30 anos. Espera aí, o que, que você está me dizendo? Está falando sério? Eu não acredito. Qual é o problema? Você me atraiu até aqui. Eu? Isso é a coisa mais suja que eu já vi em toda a minha vida. Mas quem atraiu você? Do que você está falando? Você me chamou até aqui para passar o fim de semana com você, seu tio e sua tia, não chamou? Ora, Wheeler, não é possível. Eles estão na Itália. Agora, escute, Wheeler. Tudo o que eu disse foi para a gente vir para casa dos meus tios. Eu não disse que eles estavam aqui. Wheeler, preste atenção. Você não é criança. Ou será que é? Não. E nem você. Então, o que estava esperando? Bem, eu esperava encontrar seu pessoal e ter um fim de semana familiar. Eu esperava que você casasse comigo. Casar com você? Eu sou muito jovem para casar. Espere. Eu vou embora daqui. Você vê? Você é infantil. Esse é o problema das garotas hoje em dia. São imaturas. É por isso que ninguém casa com elas. Willa, você quer ser imatura a vida toda? Assim é melhor. Veja, Willa, de certo modo estou lhe fazendo um favor. Eu quero desenvolver você emocionalmente. Está chovendo. Está chovendo aqui dentro também. Não há trem até amanhã de manhã. Eu espero na estação. Vai ter que chamar um táxi, o telefone está desligado. Tá bom, eu pego uma carona. A última vez que uma garota pegou uma carona aqui, o motorista era louco e foragido. Ah, é mesmo? Você é foragido e ainda não foi apanhado. Willa! Escute, eu tive uma ótima ideia. Eu aposto que teve. Está bem, então vá. Vá em frente. Corra o risco de ser atacada por um estranho. Quando podia estar na companhia de um bom amigo. Adeus, bom amigo. Eu fui uma boa menina naquela noite. Boa e molhada. Mamãe ficaria orgulhosa de mim. Que tal o fim de semana? É, parece ter sido curto, não é? O que disse? Ah, o meu também foi muito bom, sim. É claro que eu não fiz exatamente o que planejei. Honestamente, eu sinto muito não estar a fim de casar ainda. Eu sinto muito mesmo. Mas quero que saiba de uma coisa. Se por acaso eu me decidir, será você que eu pedirei. Willa. Escute. Ei, olha só quem está aqui. É o GM. Como está, GM? Como vai, Sr. Maxwell? Está a caminho da velha fábrica? O fato dos empregados terem um sábado de folga não significa que eu possa relatar. De onde vocês estão vindo? Ah, eu tenho um lugarzinho lá em Cold Spring. É? Ah, aqui está sua valise. Com licença. Daí em diante, o Sr. Maxwell passou a me olhar com novo interesse. Turquesa, duas dúzias de bege, três dúzias... Sr. Maxwell, o senhor está estranho? Sr. Maxwell, o senhor está bem? Senhor Maxwell, a relação, o senhor quer quatro dúzias. Nós viemos ver as mercadorias. Senhor Maxwell, que... Ai, pare com isso, senhor Maxwell. Pare com isso, pegue sua mulher, por favor, senhor Maxwell. Não faça isso comigo. Por favor, pare, o que é isso? Senhor Maxwell, eu me demito.
Por um tempo estive no exército do desemprego. Então minhas amigas Jean e Terry me arranjaram uma boa oportunidade. Testaram um novo cigarro para uma firma de propaganda. Agora põe apenas seu nome na linha de cima e preencha as questões que se seguem. Ei, aqui! Não é loucura? É. O que eu vou ter que fazer? Nada, dê apenas duas tragadas e diga o que você acha. Então vou pegar $2. $2 e um pacote de cigarro, certo? Uhum, sim, senhor, está certo. Não é muito, mas vale 2 almoços. É, eu posso comer 2 almoços. Vamos lá? Por favor, vá até o fim da linha. Quem é Finex? Tire-a da linha e mande ao senhor Maio pessoalmente. Por quê? Ouvi um boato, eles vão contratar um novo pesquisador de mercado. Está brincando? O que é pesquisador de mercado? Vamos encaixar Meg. É claro, mas como? Eu não sei fazer isso, não. Você assume. Vem comigo. Agora, escute, esse Miles Dotton, ele é um dos chefões. Ele é um chato, mas assim mesmo tente dar boa impressão. Mas o que é um pesquisador de mercado? Bem, é uma garota que vai... Muito obrigado. A senhorita O'Neill vai lhe dar os seus $2. Meu irmão já voltou do almoço? Não, senhor. Quando ele voltar ou se voltar, eu quero vê-lo. Sim, senhor. Ah, senhor Dotton, uma mocinha para o teste dos cigarros. Entre. Sente-se. Posso saber o seu nome, por favor? Margaret Wheeler, mas todos me chamam de Meg. Idade? 21, em fevereiro. Tente ser precisa, por favor, idade 20. O que é que você faz? Ultimamente eu tenho subsecretária, mas eu sempre quis fazer alguma coisa diferente como... pesquisadora de mercado. Quando foi que sentiu essa vontade? Como? Sabe o que é um pesquisador de mercado? Ora, sim, senhor. Obviamente é alguém que faz pesquisas no mercado. Obviamente. Vamos em frente, sim? Quantas pessoas em sua família? Parentes próximos? Próximos. Sim, minha mãe e meu pai. Os dois fumam? Meu pai fuma. Cachimbo. Senhorita Wheeler, isso aqui é uma pesquisa de cigarros. Eu sei que o senhor perguntou se ele fuma. Nenhum dos parentes próximos de sua família fuma, está certo? Eu tenho um primo mais moço que vem nos visitar de vez em quando. O senhor chamaria isso de próximo? Está bem, vamos começar com esse seu primo. Que marca ele fuma? Todas elas, senhor. Ele muda de marca toda vez que compra cigarros. Poderia me explicar por quê, senhorita? Sim, senhor. Olha só, quando ele está com mais ou menos um terço do pacote, ele manda esse restinho de cigarros para a companhia com uma carta se queixando deles, que estavam empacotados muito frouxos, ou muito apertados, ou estavam muito secos, ou qualquer coisa assim. Então, a companhia manda uma carta pedindo desculpas e um pacote inteiro de cigarros. Aí ele faz tudo de novo com uma marca diferente de cigarros. Está querendo ser engraçada? Não, senhor. Só precisa. Ele tem que mudar de marcas de cigarro. O senhor pode ver isso. Mas é claro que sabe que tem um primo desonesto. Sim, senhor. Eu acho que sim, mas eu não faço isso, não. Me dá alívio ouvir isso. Senhorita Wheeler, um de nossos clientes está interessado na reação do público a uma nova ideia de cigarros. Filtros com sabor. Ele gostaria de saber a sua opinião e a sua preferência. Filtro com sabor é uma ótima ideia, não é mesmo? O verde é de hortelã. Experimente. Sim, senhor. Eu preciso ter a sua reação. Está passando bem, senhor? Sim, senhor. Eu sinto muito. Você parece que não gosta muito de hortelã, não é verdade? Ah, não, senhor. É que a fumaça saiu pelo caminho errado. Se importaria de experimentar o anis? Eu gostaria muito. É o azul? É o azul. Parece muito importante perguntar as suas preferências. Apenas assine essa declaração, por favor, e bater com a senhorita O'Neill na saída e pegue seus $2. Sim, senhor. Senhor Dotton. Eu entendi que havia uma vaga na sua organização. Senhor Dotton. Eu sinto muitíssimo. Senhorita, acho que ia perguntar alguma coisa. Eu mudei de ideia, senhor. Senhorita Wheeler, há um último item. Que marca a senhorita fuma? Nenhuma, senhor. Está tentando me dizer que não fuma? Eu não adquiri o hábito. Obrigado. Você foi uma tremenda ajuda. Senhor Dotton,
Desde que o senhor pensa que eu estou aqui sob falsos pretextos, eu não quero os seus $2. E o quanto minha fumação possa lhe interessar, seria interessante para o senhor saber que, de acordo com as estatísticas, apenas 8% das garotas acima de 21 anos fumam. Se você não fuma, por que vai levar os cigarros? Para o meu primo, ele fuma qualquer droga. Senhor? Arranje uma coisa que remova a mancha de tinta. Sim, senhor. Você deu uma boa impressão? Eu deixei nele uma marca que ele jamais esquecerá. Obrigada a si mesmo, Ginny. Tchau, Ted. Oh, desculpe, moça. Eu sou Evan Dutton. Vejo que pegou os nossos cigarros de teste. Você aprovou? Pessoalmente, acho mesmo que fumar borracha queimada. Eu não sei por que fiquei tão caída por ele. Ele não era mais bonito que a média dos deuses gregos. Certamente não tinha mais charme que Cary Grant. Por que fiquei tão impressionada assim? Você já trabalhou em pesquisa de mercado? Temos uma vaga para a moça. Por que não discutimos isso, hein? Vem até minha sala, mocinha. Algum recado? Seu irmão quer. Bem... Um pesquisador de mercado é alguém que sai por aí tocando campainha, pedindo a pessoas que testem novos produtos. Isso requer inteligência, tato e pernas. A propósito, como vão as suas, hein? Sim, estão andando muito bem. Ok, então me chuta essas bolas de volta, sim. Obrigado. Na realidade, não é difícil. Depois que você põe o pé na porta, o resto é fácil. Amanhã eu vou com você e mostro os macetes. Bem, isso é ótimo, Sr. Dalton, mas é uma coisa que eu acho que... E não me chame Sr. Dalton, por favor. Sr. Dalton é meu irmão. Meu nome é Evan. Sim, senhor. É isto mesmo. É isto que eu queria dizer. Eu estive com seu irmão. Ah. Eu sinto muitíssimo. Por quê? Quando esteve com ele? Há apenas uns minutos. Ele me fez o teste dos cigarros e eu acho que entornei tinta em toda a sua gravata. Ah, você não devia ter feito isso, senhorita Wheeler. Não se deve deixar dominar pelas emoções. Mas se foi um acidente? Ah, isso é o que você diz. E depois disso, ele nunca mais vai me deixar trabalhar aqui, Sr. Dalton. Ah, eu vou lhe dizer uma coisa, senhorita Wheeler. Acontece que eu sou dono da metade desse negócio sujo. E o que eu digo é o que vale. Desculpe. Fala, Miles. Finalmente decidi voltar. O que quer dizer? Eu tenho trabalhado aqui como um burro de carga. Tem feito os relatórios? Claro que não. Um burro não sabe escrever. Ok, ok, Miles. A propósito, contratei uma nova garota. Uma nova garota? Uhum, uma doçura. Seja bonzinho pra ela, hein? Qual é o nome dela? Meg Wheeler. Quê? Wheeler. W-H-L-E... Se importaria de esperar lá fora, por favor? Não, senhor. Dê uma mãozinha às garotas lá fora, sim, senhorita. Ah, uma ótima gravata essa, hein? Quem lhe deu? A senhorita Wheeler me deu. Você está fora do seu juízo? Não entendi. Contratando essa garota, o que, é que ela faz? Número um, ela é uma garota. Isso não é mal para os pesquisados. Além do mais, ela tem belas pernas. Grande! Vamos lhe dar um bônus. Ótimo. Chute uma dessas bolas pra cá. Está bem, Evan? Eu desisto. Conhece o velho ditado? Se não vence, una-se a ele. De agora em diante, eu estou com você. Vou começar as brincadeiras. Tirar 3 horas para o almoço, jogar golfe 3 ou 4 vezes por semana, dar algumas velejadas. Toda noite estarei alegremente envolvido em seu passatempo predileto. Colecionar garotas. Sim, senhor, eu estou ansioso por isso. Olha aqui, Miles. Se você entra numa dessa, o que acontece com os negócios? Eles virão com um caminhão para levar até os móveis. Agora, se você não se preocupa com isso, por que você está me fazendo uma injustiça? Só porque eu gosto muito da companhia feminina? Na realidade, você devia ser agradecido. Eu estou realizando um serviço público. Coitadinho. Escuta aqui, Miles. Se caras como eu não transassem com 8 ou 10 garotas o tempo todo, o que aconteceria com os caras como você? Estariam até aqui de mulheres. Isso não é bom negócio. Você gostaria disso? Por que, que você não se faz um favor? Por que você não se casa? Por que você não se casa? Porque eu não tenho tempo. Eu também não tenho. Isso é frustrante, né? O que acha deles, senhor? São os melhores. O quê? Estes são os melhores. Pense nisso você mesma. Você vai almoçar. Você toma 2 cervejas. Não há nada errado nisso, ah? Não, não. Você, senhor, volta para trabalhar. Você não quer que o patrão saiba que você bebeu. Você acende um cigarro. Ah, e só acende cheiro de hortelã. Moça, você tem uma fortuna, de uma fortuna. Sim, senhor, mas eu não acredito que o propósito... Moça, você fica com o seu propósito que eu fico com o meu, está bem? Eu vou levar isso pro resto da turma. Onde é que eu pego os $2? É ali adiante, senhor. Moça, você tem uma fortuna, de uma fortuna. Ei, moça, me dê $2. Peraí, senhor, o senhor tem que assinar esse papel aqui para mim. Bem-vindo a Dalton e Dalton, senhorita.
No interesse do público e para evitar futuras ações penais, aceitamos suas entrevistas escritas a lápis. Sim, senhor. Que chatice! E que tal o Evan? Ele é uma coisinha, não é mesmo? E como? E é charmoso. Espera até vê-lo trabalhar. Oh! Que tal se provasse esses dois perfumes para nós, senhora Purvey, e nos dissesse qual deles é de sua preferência? Não vamos lhe dizer qual a marca verdadeira deles, mas um chamamos impetuosa e o outro envolvente. Acho que sei qual vai preferir, senhora Purvey, porque se eu fosse analisar caracteres, diria que é uma garota muito impetuosa. Claro que é, sim. Agora faça esse teste para nós, sim? Claro que fará. Depois a senhorita Wheeler virá aqui para saber a resposta. Só a senhorita Wheeler? Bom, nunca se sabe, né? Foi tão doce conosco que eu posso não resistir e voltar aqui sozinho. Que graça. Muito bom dia, senhora Purvey. E mais uma vez, obrigado. Obrigada. Passar bem? Ah, está bem. Até logo. Até logo. São 4 horas. Vamos encerrar o trabalho? E dar um pulinho ao Hudson para relaxar um pouquinho? Bom, eu não sei, mas eu acho que devo ficar para me acostumar um pouco mais com o trabalho. Está bem. Mais um apartamento. E nós podemos descansar. Ok? Tá bom. Entre. O que ela falou? Eu acho que ela disse entre. Ah. Vamos? Boa tarde, madame. Eu sou da Dutton & Dutton. O que é que você quer? Eu represento a Dutton & Dutton. Eu acho que ela está lavando o prato. Vem até aqui. Obrigado, madame. Madame, somos da Dutton & Dutton. Ah, eu não sabia que vocês eram dois. O que querem? Bem, vocês devem querer qualquer coisa. Falem de uma vez. Nós estamos realizando uma pesquisa sobre perfumes, mas como você está ocupada, nós voltamos depois. Por que você não faz exatamente isso? Oh, céus! Pelo amor de Deus, esse tipo de coisa acontece sempre, é? Ora, faz parte do trabalho de pesquisa o estudo das atitudes e do comportamento dos consumidores. Ora, o comportamento dela era completamente desconcertante. Eu admito que foi uma surpresa, mas você saiu muito bem dessa. Você é ótima nesse trabalho. E agora? Está por sua conta. Boa sorte. Onde é que você vai? Voltar para o escritório. Sobre uma coisa. Acho que perdi a minha caneta. E sei onde a perdi, exatamente. O quê? Até logo, Meg, tente mandar de baixo. Sim, não estou entendendo nada. Tchauzinho. Entre. Bem, é claro que o nosso bom passeio já era. Eu desejei que sua caneta tivesse quebrado. Agora vamos recapitular tudo. Você disse que a última vez que viu meu irmão foi às 4 horas de segunda-feira, dia 24. Está correto isso? Corretíssimo, senhor. Hoje é quinta-feira, dia 27. Você não tem a mais leve suspeita de onde ele possa estar? Tudo que eu sei é que ele perdeu a caneta. Senhorita Wheeler, eu vou falar muito francamente com você. Você, como uma de nossas funcionárias, como uma da família, por assim dizer, eu estou certo que não é segredo para você que meu irmão é... Bem, como é que eu vou expressar isso? Ele é mais atraído do que o normal por membros do sexo oposto. Ele é um maníaco. É, pode chamá-lo assim. Em vista disso, essa preocupação, ele está sempre apto a dirigir as suas atenções à mais próxima moça disponível. E eu gostaria de pensar, apenas por causa dos negócios, que você ainda não e nem irá cooperar com ele. Oh, senhor Dutton! Ah, eu não sei o que o senhor pensa de mim pessoalmente ou o que pensa de mim como um membro de sua equipe, mas eu queria deixar uma coisa bem clara para o senhor. Minha moral está acima de qualquer suspeita. Senhorita, por favor, perdoe-me. Vou tentar. E aquela tarde eu fui presa. Isto é ridículo. Eu devia processar esta cidade. Eu nunca fui na cidade. Eu estava nesse apartamento. Eu admito isso. Mas o senhor não tem direito. Essas moças são minhas sobrinhas. É chocante pensar que mocinhas pequenas de culpas. Espera aí. Eu só estava distribuindo amostra grátis. Nós sabemos disso. Entrem. Vamos entrando. Declara que esta garota trabalha para o senhor? Eu não declaro, eu afirmo isso. É, e no que foi que o senhor a empregou? Eu já expliquei isso. É uma pesquisadora do mercado da Dalton e Dalton. Eu sou Miles Dalton. O senhor empregou as outras garotas também? Certamente não. Conhece alguma delas? É claro que não.
Nunca viu nenhuma antes. Tenente, eu confesso que estou perdendo a paciência. Ora, essa eu não aconselharia. Tudo confere, tenente. Ok. Nós checamos a sua história. A senhorita pode ir embora agora. Obrigada. O senhor também pode ir. O senhor é muito gentil. Até logo, chefão. Espera um pouquinho. Vamos embora. Senhor Doutor, eu sinto muito, mas eu não tive... Tudo que eu sei é que eu já empreguei mais de 400 moças e você é a primeira a ser carregada pela Sim, polícia. Senhor, mas a culpa não foi minha. Aproveitando a oportunidade, quem foi a culpa? Foi minha. Eu não devia ter deixado você tão cedo. Imagine encontrar você aqui. Imagine conseguir encontrar você. Eu estive no escritório e eles me contaram sobre a aventura. A senhorita foi presa numa casa suspeita. Ela teve sorte de não pegar 6 meses. Com você cuidando do caso, ela teve sorte de não pegar 6 anos. Evan, eu desculpo as suas brincadeirinhas. Eu vou até o escritório para saber se nós estamos no negócio ainda. Senhor, mas... Ei, escute. Não vai me perguntar onde eu estive? Para quê? Eu não acredito em você. Acho que ele está zangado comigo. Parece cansadinha. Que tal um drink? Obrigada, eu não devo. Que tal um jantar, então? Umas boas risadas? Pode rir à vontade. Boa. Senhor doutor. Evan. Você não vai mais perder canetas, vai? Você não vê que foi um engano? Senhorita Stoner não sabe ler. Estou aqui, diz Margaret Wheeler, livre de todas as acusações. Eu sinto muito, mas terá que sair. Não, o quê? O Albernale é um velho e respeitável hotel. Ah, que é velho é velho. Ele não pode ficar com uma reputação de abrigar você. Você sabe o quê? Você está me acusando de uma coisa que... Você sabe o quê? Estou apenas lhe acusando de ter sido fotografada com você sabe o quê. Sua conta de saída estará pronta de manhã. Absurdo isso. Eu sinto muito, Lily. Eu acho que você tem sorte. Vai sair da Sarapuca antes que seja tarde. Hotel para as mulheres. Isso é uma escola preparatória de solteironas. Eu já estou farta disso assim. Dini, o que, que eu vou fazer? Nós vamos dar um jeito, mas se eu pudesse resolver tudo... Eu... O que me disse ficarmos juntas com o apartamento e rachar as despesas? Eu não sei, eu não tinha pensado nisso. O lugar nosso, nós podíamos dar uma festa. É, talvez pudéssemos. Eu te vejo amanhã e nós conversamos sobre isso, certo? Tá bom. Eu queria minha conta e quero pagar agora. Sabe, eu pensei nisso um pouco. Em quê? Em se mudar com Lisa. Você sabe, é como ir morar com um leopardo. Ele é bonito de se olhar, mas você nunca sabe o que ele pode fazer. Ah, escuta aqui, Dini. Estou com 21 anos e sou uma adulta. Eu sei tomar conta de mim mesma. E essa é a primeira vez na minha vida que eu estou sendo livre. Livre, livre, livre. Era justamente isso que eu temia. Morar com Lisa tinha todas as desvantagens do casamento, sem nenhuma das vantagens. Eu fazia toda a limpeza e comida e compras. E Lisa fazia festa. Lisa! Lisa, abre a porta! Ah, oi, você já chegou? Hoje terminamos cedo. Ah, isso é muito bom. E o que vamos ter para o jantar? Bem, eu comprei hambúrguer, uns bolinhos, cachorro-quente e salada de batatas. Você gosta de salada de batatas? Ei, olha, você vai se incomodar se eu entrar? Eu moro aqui, lembra? Oh, desculpe, Meg. Ah, muito obrigada. Que beleza de arrumação você fez aqui, hein, Lisa? Ah, minha querida, eu não tive tempo. Eu estive ocupadíssima desde que você saiu. Fazendo o quê? De quem é aquela jaqueta? Bert. Que Bert? Um dos rapazes da minha aula de teatro. Estivemos ensaiando a tarde toda. Isso aqui tá uma bagunça. Ah, desculpe, Meg. Bert? Bert, essa é a Meg. Meg e Bert. Alô? Oi. Vocês têm mostarda, ketchup ou tempero? Eu acho que sim. Estou feliz em conhecer você. Uhum. Como vai indo? Quê? O ensaio de você, Elisa, como vai indo? Ah, foi legal. Bom, eu fico contente. Eu acho que ela tem um bocado de habilidade natural, não é? O quê? Eu acho que ela tem um toque. Ela é uma verdadeira artista. Ah, desculpe-me. Sim? É claro que eu não sei. Eu não tenho talento para essas coisas. Eu já pensei que tivesse, mas meu professor de inglês me desencorajou. Então eu fui para a estenografia e datilografia. Ei, o que há com você, hein? Alguma coisa errada com você ou coisa assim? O que quer dizer? Meg, onde é que nós escondemos a mostarda ultimamente? Ah, tá legal. Esqueça isso. Está na prateleira de baixo. Eu, hein?
melhor você ir. Sim, claro. Eu ligo para você depois. Fique de olho na guria. Ela está com problema, sabia? Max, o que é que você e Bert conversavam? Sabe que eu não sei? Ele é um ator? Não, ele não fala nada. Ele não precisa, querido. Alô? Oh, sim, espere um momento, por favor. Meg, é aquele cara de voz sexy. Obrigada. Alô? Alô, Evan? À noite? Você não acha que já é muito tarde para ligar para cá? É que eu tenho um compromisso. Talvez eu possa desmarcá-lo. Oh, não, eu posso desmarcá-lo, posso tentar. Deixe-me tentar, Evan. Não, não é trabalho. Estou certa que eu posso. Não, Evan. Evan, está tudo muito bem. Eu posso desmarcar. Deixe-me tentar. Está bem. Que horas você estará aqui? Estarei pronta. Não esqueça. Tchau. Você quase que estragou tudo. Você tem toda a razão. Uma dessas noites ele vai ligar tarde assim e eu vou dizer não para ele. Faça isso, Meg. Vai lhe dar uma boa lição e também perder. Depois de cada encontro, nós íamos para o Hudson e estacionávamos. Mas por alguma razão, que não sei qual, comecei a ter a impressão de que eu não era o gênero de Evan Dutton. Evan... Evan, é hora da gente ir embora. Oh, oh, Meg. Oi. Tá vendo o panorama? É realmente muito bonito. Tá vendo aquele sinal do outro lado do rio? Ele pisca 420 vezes cada 30 minutos. E sabe do que mais? Eu já o contei duas vezes. Ah, eu fiz isso de novo. Desculpe. Sabe de uma coisa? Eu acho que sempre que você não quer sair, me chama para ficar com você. Ora, isso é ridículo. Só porque eu cochilei um pouquinho? Aposto que você não cochila com nenhuma outra garota. Acho que você é um pouco má comigo, hein? Ah, eu gosto de ficar com você. Sabe disso? Por quê? Oh, porque você é diferente das outras. Você é doce. É descansada. Tranquilizante. Como um vidro de tranquilizantes. Meg. Sabe que fica linda a luz da lua? Você é bonita a qualquer hora. Talvez... talvez você ache... que sou misterioso, mas... há uma química nessas coisas. Uma espécie de horário. Há uma hora para trabalho. E uma hora para brincadeira. Uma hora para amizade e uma para o amor. E que hora é agora? São 11h15. Leve-me para casa, Evan Dutton. Mas o que eu fiz? Só me leve para casa, agora, nesse instante. Mas o que houve? Ai, eu tô atrasada, já me chamaram. Teve um bom fim de semana? Mais ou menos bom. Eu tive um encontro com o Evan. De novo? Eu sou uma lista. É muito fácil, não sabia? Eu sou uma doçurinha. Já estão prontos? Sim, senhor. Bem, eu vou dizer uma coisa. Ele certamente não traz o romance para o escritório. Falando de romance, como vai sua companheira de casa? Vai muito bem. Por quê? Ouvimos um tremendo papo sobre ela. Que papo foi esse? Bem... foi uma fofoca. Ela falou que tinha saído com ele. Oh, Jeanne, eu não acredito nisso. Ah, é verdade. Eu conheço um cara que conhece um cara que conhece outro cara e todos disseram a mesma coisa. Está certa de que se trata mesmo dela? O pessoal acha que sim.
Senhorita Richie está ocupada? Eu tenho esses relatórios para fazer. Está bem, pode terminá-los. Sim, senhor. Você pega ditados? Claro que sim. Desde que fui solicitada, eles me deram um cargo interno. Era minha primeira chance para fazer um bonito. São notas para uma brochura que é para ser mandada para os nossos fregueses. Então só coloque assim, por favor. Pesquisa de motivação vale a pena. Exclamação. Que é pesquisa de motivação? Interrogação. Pesquisa de motivação é a resposta aos seus problemas de mercado. Exclamação. O que motiva o consumidor a comprar? Interrogação. O que os faz escolher uma marca preferencialmente a outra? Interrogação. Diferença de qualidade raramente influi. Exclamação. Diferença de técnica de vendas é de grande influência. Exclamação. Dotton e Dotton vão vender, sublinhado, seu produto, qualquer sublinhado, produto com métodos científicos dirigidos ao subconsciente. Exclamação. Conhecer a sua concorrência? Exclamação. Enfrentá-la e atacar com pesquisa de motivação? Exclamação. Pegou tudo isso? O senhor faz tudo isso realmente? O quê? Vender uma coisa assim, apelando para o subconsciente, tudo isso que diz? É possível vender qualquer coisa assim. Onde foi que nós paramos? Nós paramos... num ponto de exclamação, senhor. Exclamando o quê? Como é que vai? Eu represento a... Oh. Willer. Adeus. Bem, eu acho que se você veio me visitar, eu tenho que... Ei, espera aí, eu não vim visitar você, não. Estou trabalhando e tive que fazer... Bem, você certamente apertou a minha campainha, hein? Espera aí, se eu soubesse que era a sua campainha, eu... Agora, ouça, Willer, eu liguei para você umas 10 vezes. Não sabia disso? Sim, eu recebi seus recados. E por que não ligou para mim? Porque recebi os seus recados há muito tempo mesmo. Ah, está bem, Willer. Admito que estava errado. Tudo que peço é uma chance para me desculpar. Vem, Willer. O que você vai perder? Vindo de você até que é bem engraçado. Está bem, mas o que você ganha não me dando uma chance para me desculpar? Igual aos velhos tempos, não é? Uhum. Willer. O que é que você quer agora? Eu prometi que ia me desculpar. Pois aqui vai. Quando eu a levei para o campo daquela vez, eu me comportei como um completo idiota. Compreendo isso agora. Eu fui mentiroso e mesquinho. E lamento muito isso. Mas, Willer, eu prometo a você uma coisa. Se você me perdoar só desta vez, eu nunca, nunca mais mentirei para você. Você promete? Sim. Está bem, Ross. Obrigado. Agora eu queria fazer uma pergunta. É uma pergunta muito importante. O que é? Você vem até a casa dos meus tios para o fim de semana. Eu adoraria. Ótimo. Quando é que eles voltaram? Ora, eles não voltaram, só que agora eu não estou mentindo para você, não é? Mas será possível que vai tentar de Willer, novo? Willer, não adianta, espere, você que é um jeito mesmo. Mas eu estou dizendo a verdade. Chega aí! Mas, Willer... Não quero me queixar, mas estes ruídos parecem uma incrível orgia lá em cima. É bom não se queixar. A orgia vem do seu apartamento. Meu? Eu quero ir para a cama dormir. Oi! Oi! Oi!
Você está só? Certamente que eu estou. Vem até aqui. Tá bom. Espera um minuto. Já está na hora. Mas o que é isso? Eu dormi aqui esta noite. Você está maluca por quê? Ah, engraçadinha. Quer dizer que você não se lembra de nada. Lembrar o quê? Sua festa. Ah, sim, vagamente. É melhor tomar cuidado, queridinha. Com o quê? Bem, está certo, bebê. Mas quando se começa a dormir na banheira, é bom largar a bebida por uns tempos. Lisa, escute aqui. Eu estive pensando em algumas coisas. Eu acho que isto não vai melhorar, então vou arranjar outro lugar para morar. Ah, e me deixar com todo o aluguel? Você não vai mesmo? Olha, espere um minuto. Você nunca pagou um tostão de aluguel desde que estamos aqui. E, além disso, eu não gosto do harém de homens que você tem em sua coleção. Oh, você não gosta? Não, não gosto. Homens perambulando por aqui toda hora do dia e da noite. E você agindo como uma... Como uma você sabe o quê? Você está é com inveja. Inveja? Inveja de quem? De mim. Você não consegue arranjar seu próprio namorado, então fica com inveja. Eu não posso? Ah, isso é a coisa mais ridícula que eu já ouvi. Ah, quer dizer que eu não posso arranjar um namorado pra mim? Então diga um. Ora... Foi isto que me magoou. Eu não podia dizer nada. 5 homens? O que ela está tentando fazer? Armar um time de basquete? Ela também me acusou de invejosa. Eu não sei, talvez esteja certo. Você está brincando. Bem, ela realmente se diverte. Ela se diverte muito. Mais que qualquer uma de nós. Você não ia querer se divertir do jeito que ela faz. Eu não sei, eu nunca tentei. Negue. Oh, eu estou apenas brincando. De qualquer jeito, eu gostaria de saber o que era toda aquela gritaria. Você está num estado de espírito perigoso. Talvez deva voltar para casa. Talvez. O que acha, Jimmy? Acho que estamos falando demais sobre sexo. Concordo. Homens, homens, homens. Isso é tudo que falamos. Vamos mudar de assunto. Boa ideia. Olá. Prazer em vê-la. Vocês se lembram de um cara chamado Alvin? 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 De quê? Não sei. Eu costumava sair com ele às vezes, Alvin o Quadrado. Ah, que lindo! Era magrinho dentuço. Lembra que a gente chamava ele de cavalo? Ele era engraçado mesmo, cara. Eu vou casar com ele. Ô, oh, Dinho, desculpe. Tá tudo legal. Mas vai casar mesmo? Uhum. Por quê? Porque ele me pediu. Eu sei que ele não é grande coisa, mas quem sou eu para desprezar? Escute aqui, ele está levando uma ótima garota. Ah, isso está mesmo. O tamanho grande e econômico. Eu sei que você vai ser muito feliz. Eu sinto isso. Ah, o Alvin é dentuço, mas é legal. Ele é magrinho, dentuço, mas tem um ótimo senso de humor. Ah, ele tinha mesmo que casar comigo. Sabe, eu pensava que éramos nós, garotas, que fazíamos a escolha. Mas nós somos apenas peças numa prateleira. Os homens vêm, dão uma olhada e, se gostam, nos levam para casa. Tudo que sei é que estava cheia de ficando na prateleira. Entre. Está trabalhando até muito tarde? Posso falar com o senhor por uns minutos, por favor? É claro. De que se trata? Senhor Dutton, poderia olhar para mim por um momento, por favor? É, não como uma funcionária, mas como uma peça de mercadoria. Está bem. Você é uma peça de mercadoria. Eu sou um tipo de produto. Peso 57 e razoável embalagem. Há 22 anos na prateleira. Senhor Dutton. Senhor Dutton, eu gostaria de me vender. O quê? Oh, como esposa. Ah. Uma vez o senhor disse que era possível vender qualquer coisa apelando para o subconsciente do comprador. Está certo, senhor? Bem, é o princípio básico da pesquisa de motivação, sim. Então a mesma coisa não se aplicaria se o produto fosse um ser humano? Sente-se.
Eu presumo que tem um consumidor em potencial em mente. Sim, senhor, está certo. Eu tenho. E apelando para o subconsciente, você gostaria de transformar esse consumidor em potencial numa proposta de casamento? É isso mesmo, senhor. Sim, é uma ideia interessante. Mas por que me procurou e não ao Evan? É melhor qualificado para isso? Porque, senhor, o Evan é o consumidor em potencial. Deixe-me ver se eu entendi bem. Você quer que eu ajude a amarrar o garotão no casamento? E minha recompensa será ter você como cunhada. Sim, senhor. O senhor faz alguma objeção? Não, não de todo. Comparando com a maioria de suas, praticamente qualquer coisa seria uma melhora. Obrigada. Seria razoável para você fazê-lo escolhê-la inconscientemente, como se fosse um outro produto. Sim, senhor, acho que é razoável. E lhe direi por que eu serei para ele uma esposa perfeita. Parece muito certo, mas por quê? Bom, porque eu tenho um bom gênio, sou razoavelmente inteligente, eu sei cozinhar, sei costurar, sei fazer todo o trabalho de casa e sou muito amorosa e também muito saudável, senhor. E minhas medidas são 85, 60, 85. Uma embalagem compacta. Ele gosta de mim, eu sei que ele gosta de mim, senhor. Só falta um pequeno empurrãozinho. Dois pensamentos vieram à minha mente. O primeiro é que acho que seria excelente para o meu irmão se casar, porque com a cabeça despreocupada de outras coisas, seria mais tempo para os negócios. Eu vou conseguir. E a segunda ideia que me surgiu... Então vai me ajudar? Digamos que eu a aceito como minha cliente. Oh, obrigada, senhor. Muito obrigada. Agora, quando começamos tudo? Levante-se. Venha até aqui. Agora dê uma voltinha. Meu irmão dá muita importância à roupa, por isso começaremos não com o produto, mas com o embrulho. Sim. Como é o seu guarda-roupa? É um normal. O senhor se importaria de passar lá em casa? No seu caminho, o senhor poderia ver e dizer o que acha dele. Pegue suas coisas. Um grande guarda-roupa, mas dá para aguentar as situações. Garotas que trabalham têm que fazer coisas práticas, como o senhor deve saber. Nós, normalmente, temos um vestido básico. Nós usamos para almoços e coisas assim. Então, por teimosia, nós o fazemos. Ué, que estranho. Geralmente funciona. Ah, e a minha colega, ela gosta de se divertir. Lisa! Lisa! Com quem quer falar, por favor? O que quer dizer com quem quer falar? Deixe-me entrar, essa é minha casa. Você não mora mais aqui, você mudou essa manhã. Eu não me mudei, tudo que eu disse foi... Tá bom, deixe-me entrar, eu vou pegar minhas roupas, vou me mudar agora mesmo. Eu estou mantendo suas roupas no lugar que sua parte no aluguel. Você o quê? Isso deve retê-la, oh, tchá-tchá-tchá. Ela vai ver só, vou processá-la, é o que eu vou fazer. Eu vou chamar um bom advogado e vou processá-la. Conhece um bom advogado criminal, senhor Dotton? Isso pode esperar até amanhã. O problema agora é saber onde você vai passar a noite. É isso que eu não sei. Que tal aquele hotel que você estava, hotel de mulheres? Pode voltar para lá? Eu não posso voltar lá, eles me botaram... insinuaram que... Bom, eu prefiro não... Penso que talvez eu possa... Vou arranjar um hotel. Muito obrigada. Obrigada, senhor Dotton. Você não tem bagagem, eles não vão gostar. Sabe, parece que toda vez que eu me mexo nessa cidade, eu perco as minhas roupas. Eu tô cansada disto. O que vai fazer? Ai, eu tenho que dar um jeito. Pense em outro lugar, vamos. Como você ficaria num pijama de homem, senhorita Wheeler? O que que o senhor disse? Perguntei como ficaria num pijama de homem, senhorita Wheeler. Eu estava pensando em filmes. Toda vez que a heroína passa a noite no apartamento do herói, ela invariavelmente se põe num par de pijamas, ficando sempre graciosa e chamativa. Você acha que podia ficar graciosa e chamativa para o Evan nesta noite? Ficar na casa dele, é isso que quer dizer? Na dele e na minha. Nós moramos juntos e você ficaria segura. Tem de dormir em algum lugar? Então, o que me diz? Está bem, eu vou. Onde é que fica? Não é longe. Táxi. Não me sinto graciosa nem chamativa. Eu me sinto boba.
Bem, vamos deixar o Evan julgar isso. Ele chegará a qualquer hora. Você acha que estamos fazendo a coisa certa? E por que não? Bom, me parece que supomos estar apelando para o seu subconsciente. Eu já estou praticamente em cima dele. É exatamente por que sugeri isto. Agora, quando o Evan chegar, seria bom que você estivesse sentado aqui no sofá, olhando o mais sedutoramente que puder. Aqui. Então ele vai sentar e conversar. Sim? Onde você está? Eu sei. Vem logo, então. Era o Evan. Ele... Bem, não vai voltar hoje. Está com um cliente. Oh. Em Milwaukee. Talvez o negócio da cervejaria. Acho que não posso convencê-la de que isso foi completa surpresa para mim. Eu certamente não a trouxe aqui sob falsos pretextos. Mas é claro que não. Gostaria de ficar ou vamos para um hotel? Poderia emprestar umas bagagens. Você está pensando que eu estou com medo? Não estou. Se você fosse Evan, eu estaria. Mas não estou porque você é bem mais velho que ele. Muito obrigado. Temos uma longa noite pela frente. Podemos fazer bom uso dela. Há uma máquina de escrever ali. Gostaria que fizesse uma cópia disso. Que é isso? É o livro de endereços do Evan, cheio de telefones. Para que o senhor quer isto? Isto, senhorita Wheeler, é sua concorrência. Obviamente, cada uma dessas pessoas tem uma qualidade especial. E se você quer apelar para o Evans, é sua tarefa encontrar o que exatamente o atrai. Como, por exemplo, ao lado de Bonnie Storm estão escritas as palavras cabelos vermelhos, com ponto de exclamação. Ele admira cabelos vermelhos. E eu pretendo descobrir outras qualidades. Como? Pelo meio normal, uma pesquisa de concorrentes. Pode começar a escrever. Alô, senhorita Storm? Aqui é Miles Dotton, irmão de Evan. Olha, meu irmão me disse tanto sobre você e eu gostaria de saber se podemos nos encontrar. Não. Não acho que tenha de dizer isso a ele. Quando pode ser? Ótimo. Bom. Obrigado. Eu vou sair um instante. Você vai se encontrar com todas as moças do livro? Eu não vou ter encontro, senhorita Wheeler. Vou conduzir uma análise científica de mercado. Não espere por mim. Bonnie Storm, Rua 58, 840. Cabelos vermelhos. Bridge, Park Gramercy 150, espírito esportivo. Clarissa Detry, Sutton Place 75, amante de música. Candy Fairthwell. Park Avenue, 980. Gosta de jogos. Bem, aqui tem alguns itens de preferência de meu irmão, como é exemplificado pelo seu cabedal. Esses longos brincos sempre o divertiram. E esta cor, um esmalte de unha. E este, a senhorita Turgon me disse, ele sempre gostou muito. Esses cílios são do tamanho exato usados pela senhorita Deborah O'Toole. Como é que a senhorita O'Toole enxerga? Não vamos precisar disso. Deus do céu, você esteve bem ocupado hoje, hein? Estive, sim. Estive por aí. Agora este seu novo apartamento. Sim. Ele tem vitrola? Não, senhor, eu não tenho, mas eu acho que posso arranjar uma. Acho que vamos precisar de uma. Eu consegui arranjar uma lista de discos que o inspiram ao romance e foi me dada por uma moça do Hi-Fi. Ah, isso você realmente pode usar. 4 de julho, muito potente. Pra que é isso? Pra pôr no carro? Põe um pouquinho. Agora? Você tem que começar algum dia.
Se isto é uma amostra de pesquisa de motivação, eu não sei se estamos fazendo a coisa certa. Meu irmão vem lhe dando atenção ultimamente? Não, senhor, não tem. Nas últimas 3 semanas, ele nem sabe que eu estou viva. Não se impaciente. Estamos quase prontos para a ação. Quem morreu? Oh, é 4 de julho, um perfume muito potente. É o único que já cheirei na vida e que cria sua própria neblina. Bom dia, garotas. Bom dia. Bom dia. Como vai, Meg? Oi, como vai? Como você está linda. Obrigada, eu me sinto bem. Onde você vai jantar hoje? Oh, eu não sei. Algum lugar que gostasse de ir? Ah, bom, eu deixo isso para você resolver. Ótimo, fala-me sobre isso no almoço, ok? Tá bom. Don't like wines, no how. Picasso is so square, and Baudelaire's nowhere. But you will be new, you are really big luck. Wow, you are really big luck. Now, ow! Isso inspira romance ao Evan? Eu não entendo por quê, mas me disseram que sim. Não posso acreditar. Você também ficou em dúvida com o perfume, lembra? Mas deu certo. É. Continuaremos a atingi-lo sob o nível da consciência. Atingi-lo onde? Abaixo do plano de sua consciência, subconsciente. Sim. Mais tarde aplicaremos outros estímulos. Você aprenderá a se vestir como Ivone, andar como Inês e rir como Marie-Louise. É uma moça agradável, ela ri de quase tudo. É assim? É quase assim. Oh. Você tem um bom lugar aqui. Fez tudo isso sozinha? Sim, sim. Eu lhe disse que sei costurar. Tem muito bom gosto. Obrigada. Foi divertido arrumar todas as coisas. Bem divertido. Mas arrumar para quê se eu vivo tão sozinha? Se tudo der certo, corrigiremos isso. Tomara. Você sabe, quanto mais avançamos com nossa pequena aventura, mais satisfeito eu vou ficando. Com o quê? Com as perspectivas de vê-la no clã dos Dalton. Oh, senhor Dalton, foi muito gentil do senhor. Eu acho que, pelas circunstâncias, você devia me chamar de Miles. Oh, eu acho que ainda não dá para me sentir bem se eu fizer. Ah, como chama o Evan? Ah, Evan? Como ele lhe chama? Ah, bonequinha, doce de coco, joinha, o senhor sabe, qualquer coisa que vem na cabeça, por quê? Eu estava pensando, ele parece usar esses termos carinhosos sem parar. Ah, a propósito, já lhe convidou para dançar? Uma vez. Uma vez? Isso ocorre com todas as suas. Exceto com Julie Adams, com ela ele dança até morrer. Você vê, meu irmão acredita em garotas especiais para funções especiais. A da senhorita Adams é dançar. E eu acho que sei qual é o seu segredo. Vem até aqui um minuto. Mostre-me como você dança com Evan. Desse jeito? Não. Curve o braço direito, a mão esquerda atrás da nuca. Assim. A cabeça para trás. Endireite-se. Agora incline. Mais perto. Não, o rosto mais perto. Enquanto dançamos e falamos, um beijo separado. É assim? Você é uma aluna muito inteligente, senhorita. Obrigada. Ah, eu conheci uma Meg Wheeler. Não pode ser você, né? Moça tamanho médio, cabelo claro. É. Sou eu. Poxa, quem diria. Mas você mudou muito, Benzinho. Eu nunca lhe vi assim. Você nunca olhou antes? Evan não sabia, mas estava sendo atingido no nível do seu padrão. Conhece? Claro que eu conheço. Vamos lá, vamos. Olá, Miles.
Olá, senhorita Gabriela e senhorita Willa. Muito prazer. Conhece meu irmão? Claro que sim. Nos acompanha num drink? Obrigada. Com muito prazer. Você tem algum dinheiro trocado? Claro que tenho. Ah, querida, o que você vai querer beber? Ah, eu esqueci, não... você não bebe. Com licença. Garçom? Garçom? Eide. Qual é a sua especialidade? Sabe cozinhar? Dias depois, um fato histórico na Dotton e Dotton. Miles se atrasou para o trabalho. Bom dia, senhor. Bom dia. Outra noitada ontem, senhor? Saiu com a mestre Cuca de novo? Não. Outra pessoa? É. Quem? Senhorita Willard, não acha que está sendo um pouco curiosa? Pensei que tivesse alguma coisa para me contar. E tenho. O prato favorito de Evan, mousse quente de galinha. Pensei que não tivesse saído. Mousse quente de galinha. Eis a receita dela. Sim, sim. É bom você experimentar isso. Obrigada. Sim. Outra coisa, mande umas flores ou uns bombons ou coisa assim para a senhorita Rose Sigmund. Mande um cartão dizendo obrigado por uma noite maravilhosa. Sim, senhor. Qual é o endereço, por favor? Rua 72, 380 Leste. Rua 72. Apartamento 3B, por acaso? Como sabe disso? Porque foi lá que Evan perdeu aquela caneta. Espera um minuto. O que foi que ele deu? Nada. Poderia então explicar esta súbita atitude de total indignação? Ah, eu não sei. É que às vezes eu acho que estamos levando esta coisa longe demais. Está atacando meu sistema nervoso. Seu sistema nervoso? E o que diz o meu? E os meus problemas? Arruinando a minha saúde, botando os miolos para fora? Só você que conta nisso tudo e eu, onde é que fico? Senhorita Willer, não tolerarei desrespeito de um empregado meu. Eu não sou um empregado, sou uma peça de mercadoria. Muito bem, senhorita mercadoria. Se quer voltar para a prateleira, basta dizer uma palavra só. Está bem. Muito bem. Então, de agora em diante, nos ateremos estritamente a negócios e acabaremos com discussões pessoais. Sim, senhor. Quando é o seu próximo encontro com Evan? Hoje à noite, senhor. Onde? No Salão Vienense. Muito bem. Procure se vestir, se maquiar e usar o mesmo perfume de Bárbara. Sim, senhor. Estarei lá para ver os resultados. Ah, outra coisa. Tire a tarde livre. Vá ao cabeleireiro de Bonnie. Acontece que eu peguei uma mecha dos seus cabelos. Mande igualar isso. Sim, senhor. Vou lá. Miles. Meu irmão. Tá meio chumbado, né? Eu só entrei para um coquetel. Alguma coisa errada aí? Não tão errada como outras atitudes suas, sente-se. Obrigado. O que aconteceu com o meu livro de endereços? Eu tenho recebido relatórios sobre você. Nos meus anos de decadência, decidi viver um pouco mais. Tem objeções? Oh, não. Tem muita garota naquele livro. Como é que você está procedendo? Alfabeticamente. E até onde você já viveu suficientemente? E quando pretende parar? Não estou certo. No momento, estou na letra S. Oh, e será que você consegue chegar até o fim? Estou atrasada? Pegzinha, o que você fez com seu cabelo? Mudei a cor. Ah, assim foi isso que fez. Você gosta? Muitíssimo. Uhum. O que você achou? Muito eficiente. Uhum. Ah, por favor. Obrigada. Bem, boa noite. Miles, eu acho bom você parar pelo V. Obrigado.
Obviamente, isso não é mousse quente de galinha. Ah, a receita não era muito precisa. Apenas dizia um pouco disto, um pouco daquilo. E eu não sabia o quanto era esse pouco. Tem certeza que não botou um pouquinho de óleo de motor? Que gosto estranho, né? Bem, acho que terei que espionar Gabriele sobre os ingredientes mágicos. Você deve estar um bocado cansada de tudo. Vivo na esperança de chegarmos logo ao final. Diga-me, como Evan reage em relação a você? Bom, digamos apenas que ele já não pensa em mim como criança. E você, o que pensa de mim? Qual a sua impressão sobre a nova Maggie Wheeler? Ora, minha impressão não importa. Importa sim, já que seremos cunhados. Me parece que não gosta muito do último modelo. Bem, se eu não gosto, a culpa é minha. Eu desenhei. Com licença. Um minuto só. Alô? Oh, alô, Evan. Não. Não, eu acho que não posso. Estou ocupada esta noite. Não, definitivamente não posso. Está bem, está combinado. Amanhã à noite. Tá bom. Obrigada por ter telefonado. Boa noite. Parece que vamos a algum lugar. Já não era sem tempo. Estou quase no W. É. Que tal uns ovos fritos? Não, não, obrigado. Eu perdi o apetite. Ah, e o T e o U como vão? Nada de especial, nada mesmo, exceto a senhorita Udvak, é um tipo eslavo. É lá que vai esta noite? Não, esta noite vou para casa ler um bom livro. Ah, diz para mim, qual a especialidade dela? Bem, nada que nos preocupe. Mas o que é? Ela aperfeiçoou uma certa técnica de gratificação osculatória. Hã? Beijos. Ah! Beijos. Algo de especial? Sim e não. Ela consegue fazer que seja uma aventura tanto espiritual como física, sabe o que eu quero dizer? Não, não sei. Isso é difícil de explicar. É, você não quer me mostrar? Bem, este será o último serviço desempenhado por nossa companhia. Senhorita Wheeler, aceite o meu conselho. O time que está ganhando, não se mexe. Por uma semana dancei como Juliet, fui agradável como Marie-Louise, pisquei os cílios como Deborah O'Toole e me perfumei como Bárbara. Mousse quente de galinha, não posso acreditar. Vamos tentar, Geraldo. Você quer mais um pouco de mousse quente de galinha? Eu vou pegar... Não, não. Eva, pera aí, espertinho. Eva, eu vou trocar o disco. Não, não deixa não, está bom. Eu vou... Pera aí, o volume. Não, está bom assim, está bom. Pera aí, Eva. Que tal um cafezinho? Eu vou pegar para você. Não. Obrigado, já tomei bastante. Eva, pare com isso. Relaxe. Eu só quero me levantar, Eva. Muito café te põe muito nervosa. E eu estou nervosa, Eva. Eu sei, mas por que isso? Eva, de acordo com as estatísticas, 79% dos homens querem se casar com outras decentes. Não, você e seus percentuais, onde é que consegue isso, hein? Eu os invento. Pra quê? Pra parar com essas discussões bobas, Eva, por favor. Ok, então vamos dizer que você está certa. Por que eu tenho que ser diferente de todos esses homens? Você não é diferente. Então vamos nos casar. Ou Eva, pai... O que foi que você disse? Eu sou um desses 79%. Você quer se casar? Fala sério? Se eu tivesse fazendo piada, escolheria um tema mais seguro. Quer se casar comigo, Meg? Quando? Bom, não precisamos ter pressa. Que tal amanhã? Eu nunca esperei que...
Miles, está acordado? Miles! O que há? Ah, meu querido irmão, eu queria anunciar para muito breve o noivado da senhorita Meg Wheeler com um cara chamado Evan Dutton. Ué, levante-se para cair para trás. Grande surpresa. É, claro que é. Por isso vou fazer um drink para todos nós. Ela não parece, mas no fundo é uma garota conservadora. Antes de me dar o sim definitivo, ela quer a sua bênção. Por quê? Sendo você o estadista mais velho da família, ela quer que você aprove. Não vai fazer diferença, mas aprovo. Ok. Agora pode beijar minha futura esposa. Ora, você pode sair melhor do que isso. Boa sorte, Meg. Ah, sim, tá bom. Com licença, eu vou retocar a minha maquiagem. Mulher emocionada retoca a maquiagem. O que você acha, hein? Nunca pensou que eu casaria, né? Francamente, eu também não. Mas de repente, não sei. Não sei o que me deu. Deu o quê? Como é que ela sabe onde é o banheiro, hein? O banheiro, ela foi direto para lá. Talvez seja psíquico. As mulheres adivinham essas coisas. Mas será que já esteve aqui? Você lembraria se ela estivesse, não? É. Se eu tivesse trazido. Só que eu não trouxe. Tem certeza que parou no V? Por que não perguntaram? Vou perguntar. Meg, onde é a cozinha dessa casa? É pra lá. Como é que você sabia? Porque se o banheiro é lá em cima, a cozinha é embaixo. Claro. Mas como sabia que o banheiro fica lá em cima? Porque a cozinha é aqui embaixo. Eu acho que isso faz sentido, sim. Não faz? Pra mim faz. Eu disse que elas têm instinto para essas coisas. Em muitos lugares é a mesma coisa. Claro. Bem, a futura esposa. Além disso, eu estive aqui antes. Quando? Há umas semanas. Eu passei a noite aqui, no seu pijama. Aqui? Sim. Eu acho que eu estou doido de repente. Talvez eu não esteja ouvindo direito. Não é possível que isso que eu estou ouvindo... Vai contar para ele o que é que eu mesma conte. Você está estragando tudo. Vou fazer as malas. Para quê? Em 20 minutos serei lançado ao espaço. Fique aí onde você está. Poderia me explicar por que achou necessário isso? E você ainda faz uma pergunta dessa? É a coisa mais ridícula não, que já ouvi. Não, não, espera aí. Estão aborrecidos porque eu é que tenho que ficar aborrecido. Minha garota passou a noite aqui no meu apartamento, dentro do meu pijama, e vocês não me dizem nada. Eu acho que mereço um mínimo de explicações. Não é o que você pensa. Eu apenas tinha que ficar perto do consumidor em potencial. Oh, isso esclarece tudo. Muito bem, meu caro irmão. Ela não vai falar, mas você vai ter que falar. Fizemos uma pesquisa de motivação vital com você. E o que é uma pesquisa de motivação vital, hein? Se você viesse de vez em quando ao escritório, saberia por que aconteceu tudo isso. E por que eu não vou ao escritório? Ela vem passar a noite aqui no meu pijama. É. Ah, cada vez fica mais claro. Muito bem, senhorita. Agora vamos ouvir você. Bem, nós apelamos ao seu subconsciente. Foi ideia minha. Aliás, não, dele. Procuramos no seu livro de endereços e achamos os nomes e endereços de suas namoradas. Ele saiu com elas e descobriu que você gostava nelas e eu assumi todas as suas qualidades. Se gostava de ruivas, eu era Bonnie. Se gostava de dançar, eu era Marie-Louise. E só para risadas, eu era Juliet. Eu não era ninguém. Eu não sei mais quem eu sou agora. Não posso casar com você, Eva. Eu creio que está tudo claro agora. De A até mosquente de galinha. Quando me pediu esta noite, não era minha, era 12 garotas diferentes. Desculpe. Eu creio que conseguimos acertar exatamente o seu padrão. Miles? Sim.
Vá lá. Sim. Tem certeza que está funcionando? Obrigada, telefonista. O telefone funciona, ela apenas não atende. Onde pensa que ela está? Se eu soubesse onde ela está, eu não estaria preocupado a respeito. Oi. Oi. É um café, por favor. Muito bem, qual é a novidade? Não há novidade. Eu apenas queria ver você. Isso é bom. Muito bom. Diz pra mim, Ross, como é que eu pareço pra você? Como sempre. Ótima. Obrigada. Eu precisava ouvir isso. Está com algum drama? Não. Não é a mesma coisa de sempre. Subdesenvolvimento emocional. Você sabe, tinha razão no que disse sobre mim. Eu sou imatura, sou uma criança. Eu não sei o que quero e quando sei, não sei como consegui-lo. E acho que é hora de fazer alguma coisa a respeito. Acho que me faria bem, não acha? Talvez. Ross, você sabe, eu tenho pensado um bocado. Sobre o quê? Sobre toda a besteira de que as moças precisam acreditar que devem esperar a metade da vida até encontrar o homem certo. Bem, eu acho que é um lindo ideal, mas, Rosa, se ele não aparecer nunca, você sabe como é pra ela? Eu não. Ela é como uma avarenta que espera e guarda toda a sua vida. Então, um dia acorda e vê que não tem mais onde gastá-la. Eu não quero ser uma avarenta. Como vai aquela sua casa no campo? Ainda está lá. Porque eu gostaria muito de visitá-la outra vez a qualquer hora. Meu tio e minha tia ainda estão na Itália. Quem perguntou? Há um trem às 4h40. É melhor contar para ele. Senhor Dotto. Senhor Dotto. Só um minuto. O que é? Notícias dela. O senhor Dotto. O que houve? Fale. Ela telefonou agora, na estação. Que estação? O que foi que ela disse? Ela disse que até esta noite tudo estaria terminado. Que ela não vai cometer suicídio. Não, pior. Pior? Conte a ele. Que? Ela falou que não pode resolver isso bem. Ela vai fazer tudo de novo. Ela vai contar para ele que... Obrigada. Qual a próxima parada? Rio Deiro. E quantas depois desta? Ora, umas 10. Rosemont. Brindemos. Não acha que já é bastante? Bastante o quê? Mais dois. Para frente. Qual a próxima? Jonas Zeikles. Escute. Jonas Zeikles. Não é lindo o nome? É. Ah, eu vou soltar. Pra quê? Porque é lindo ouvir falar de lá e quero ver como é que é. Mas você não pode. Por quê? Por quê? Porque nós vamos à minha casa, à casa dos meus tios, lembra-se? Ah, eu não poderia fazer isso. Isso é ridículo demais. O quê? Não posso. Eu tô surpresa até de você ter sugerido. Eu... Ouça! Por 6 gerações, as mulheres de minha família não fizeram por menos que um casamento. Tem sido tradição. Você não está querendo que eu rompa a tradição, não é? Não é isso? Mas você mesma é que sugeriu isso. Você se lembra lá na lanchonete?
Bom, agora eu estou me sentindo melhor. Eu estava mal, mas estou me sentindo melhor. Agora eu estou bem. Olá, diga-lhe para ele. Estamos nos encontrando de novo. Como vai, senhorita Uira? Eu estou muito bem, o senhor, tudo bom? Outras pequenas férias, hein? É, isso ótimo. Mesmo. Titi. Sim, mas que gravata bonita. É, pintada à mão. Esta deve ser a corrida mais louca de toda a minha vida. Pode me dizer para onde nós vamos? Um pouco apertada. Olha aqui, senhor. Fazendo isso com uma mocinha inocente. Se você fosse mais moço, meu irmão quebrava sua cara, seu lascivo. Ah, desculpe, mas pegou o lascivo errado. Ah, é esse o cavaleiro que procura. Bem, eu vou soltar na próxima estação. Mario! Então é você, seu patinho. Levante-se! Mas o que está acontecendo? Você sabe por quê? Não, por quê? Ele está levando o Meg para algum lugar em Canela. Verdade. Vamos, faça algo a respeito. O que eu faço? Vai bem? Não fique sentado. Olha o estado. Alô! Não percebe o que acontece? Vamos, bata nesse cara. Ei, espere um minuto. Vamos, lute você por ela. Lute por ela. Você está confusa. Por que vocês dois não brigam, hein? Ei, tem um problema. Não percebe que essa moça está apaixonada por você? Vem. Você parece tão preocupado que sabe o que eu vou fazer? Eu vou acertá-lo. Eu não olho o meu próprio nome. Ei, espere um minuto. Você pode me dizer quem são esses dois malucos? Muito bem, acerto no nível do seu padrão. Isso é muito bom. Olá, Meg. Oi. Uísque de carbonato. Cadê o Miles? Onde é que ele foi? Não estava aqui? Ainda estou andando por aí. Isso é bom. Como é que ele vai? Ele tá bom? E Miles? Ah, ele vai muito bem. Você sabe de uma coisa? Eu amo Miles. Ah, eu já imaginava isso. Eu amo Miles, mas ele não me ama. Ah, ama sim. Não, não ama não. Ama sim. Não ama. Ele ama sim. Acredito sim. Ah, ele é bom, doce, gente. Quem não fez alguma coisa? Eu? Você está bem? É, eu estou bem. Obrigado. Muito bem. Nós vamos sair daqui na próxima parada. Vamos embora. Oh, Miles, apareceu, hein? Aqui é um aninho, aqui. Obrigado. De acordo com as estatísticas, 109 milhões de dólares são gastos anualmente em luas de mel. Pessoalmente, acho que vale a pena. Eu descobri para quem e por que estava me guardando e isso também valeu a pena. Afinal, é para isso que o que elas querem é casar.